Bom dia, Paris, olá Brasil. Último dia. Hoje é o dia que todo mundo vai embora, todo mundo voltou para casa. O casal, o Vini e a Ana Paula já se foram, foram pegar o minivan deles para alugar. Estão descendo para o sul da França, em direção ao sul da França, Espanha e Portugal. Eu não vi ninguém no café da manhã porque, nossa, hoje tô. A gente bebeu, né? Um litrão de cerveja. Mais vinho e cerveja lá no restaurante. Nossa, comi muito ontem. Nossa, não dá pra comer daquele jeito. É hora de voltar pra casa e comer normalmente. Café da manhã, mandei bala. Depois lá no quartier latin com a galera, a gente fez um menu. Ah, o menu tá bom, entrada, prato, sobremesa. E à noite, de novo. Caraca, tô me sentindo estufado. Tô com uma preguiça. Nossa, tô precisando de férias. Carol quer viajar. Tá pensando em ir até Nazaré pra ver surfista. Tô fazendo a mala de roupa suja, né? Bom, até que sobrou um pouquinho. Minha segunda pele, bem, não usei, né? Porque não fui frio o suficiente, fui bem tranquilo. Sobrou ainda uma camiseta da Insider que eu não usei. E se não, pronto. Todo o resto é pra arrumar roupa suja. Encontrei uma lembrancinha pra Emily, ela gosta de toda coisa que brilha, que não sei o quê. Ela adorou o presente de Natal, que era brincos, bracelete, essas coisas. Menininha já. Aí eu comprei uma bolsinha que tá cheia de surpresa dentro. Tipo, uma canetinha, um negócio pra passar no cabelo, parece coisa de bonequinho. Acho que ela vai gostar, acho que ela gosta dessas coisas. Bom, não podia levar nada grande, né? Realmente tem que caber aqui dentro. Olha a minha cara pra ir pro check-out. Ah, que foi? Que aconteceu? Bonjour! Que é? Esse é o caderninho de princesa para Oh, Amélie pra Amélie. pintar Ah, as princesas do Walt oh, Disney. perfeito. Ela vai E esse gostar. aqui é um bloco para ela fazer bastante desenhos bonitos. Porque sempre falta em casa. Tá? Aí ela vai fazer bastante desenho Ah, e faz um muito desenho bem obrigado. bonito lá. Ah, depois Mostre lá para a mim. Amelie manda obrigado pra tia Cristina. Isso, E ó. a tia Karina. Decalque de dinossauro para ela brincar e um apontador de coelhinho, que eu sei que ela adora coelhinho. Eba, muito obrigado, queridas. Bonjour, bonjour. Olá, olá. E aí, Olá, como que. Brasil. Olá, Brasil, como que foi essa viagem? Maravilhosa, Maravilhosa. Se maravilhosa. divertiu? Muito, Ah, que bom, porque já, muito, a muito. Lourdes já conhecia a Paris e mesmo assim ela veio com a Não, gente no mas tour. já te falei, essa viagem é diferente. Por quê? Porque com vocês, assim, a gente tem todo um outro conhecimento, né? Do que viajando sozinho, E a então. diversão? É a diversão. Maravilhoso. Ai, Cristina, como que foi essa viagem aqui? Ótima, Ótimo. maravilhosa. Primeira vez em Paris? Primeira vez em Paris, primeira vez na Europa. Na Europa? E aí, como É. que você. Assim que se imaginava mesmo? Imaginava porque a gente já vê por fotos e Tinha, sim. tal, através de você no seu canal, né? Já Aí a viu gente. essa viagem já duas vezes antes, talvez? É. Aí, É mas melhor ao vivo, assim, não? sim, me surpreendeu. Os monumentos. Expectativa cumprida ou. Totalmente cumprida. Totalmente cumprida. Assim, Oh. pessoas vêm para Paris, que Paris é linda. Mesmo no frio, viu? Mesmo Não no frio. é. Não é fake news, então. Não, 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 não. Paris Bom, é a gente linda. tá cansado, mas a gente tá feliz, é isso, né? Sim, Pra resumir o nossa, fim da semana. é um cansaço que vale a pena. Opa, vou escrever de título. Eba, despedida. Todo mundo indo pro aeroporto, menos o Paulinho. Hugo tá aqui. Então, acho que não preciso do Hugo, quer dizer que tudo foi ótimo. Ótimo, Perfeito. Paulinho que está sendo despedido aqui porque ele volta para a Itália de ônibus. aqui é elite, aqui é elite. Tchau, maquê, maquê.
tchau, meus queridos. Agora é pro, Olá Brasil. Vamos fingir que a gente não tinha falado tchau. Tchau, tchau, seus lindos. Boa viagem, boa viagem. Bom, tchau, Brasil. Vou esperar ainda 6 horas o meu voo, né? Eu vou lá de volta para Portugal. Pronto, me despedi. Já almocei. Nossa, tô morto. Sempre assim, depois da semana com o grupo. Preciso de alguns dias de descanso. Bom, de volta para Portugal. Não consegui voo direito para volta. Tem uma escala em Lisboa de 1 hora. E ainda tenho que esperar. Meu voo embarca isso daqui às 4h30. Bom, para a maioria do grupo, bem pior, né? Eles têm escala em Madrid, depois chegam em São Paulo. Tem alguns que vão para o sul. Tem as meninas que têm 12 horas de escala. Depois tem não sei quantas horas de voo. E depois ainda tem não sei quantas horas de carro, uns 3 horas de carro. Nossa. Leandro e a Joyce também tem uma escala, que eles estão a 700 km de carro, 12 horas ainda de estrada uma vez que eles chegam. Eles vão chegar só amanhã, ainda tem 12 horas de estrada. Caraca. Então, na verdade, né, não posso reclamar. Cheguei em Lisboa, próximo voo para Faro, daqui a 30 minutos em um embarque. Tu vai ficar rápido, nossa, tô acabado. Cheguei em casa. Quase, estou enfado. Cama. Meia-noite. Uber chega já em 2 minutos. Já chamei saindo de lá. Cheguei em casa. Nossa, que delícia de inverno aqui, né? A gente tem um ponto de comparação assim. Agora tá 19 graus à meia-noite e meio. Tô passando calor, na verdade. Olha, cheguei em casa. Quem não tá dormindo ainda tarde? E tem contato que eu ia contar pra gente? E só se tá coroa? Se tá coroa? Se por uma? Fiz uma coroa para papai. Que lindo. Déjà que t'aimes bien chanter, les oiseaux chantent. Ué, les oiseaux chantent, les oiseaux qui chantent. Olha, um passarinho que canta. É le meilleur. Já que papai gosta de cantar. É le meilleur pour la fin. Que sucesso. Une petite fleur. Oui. Pour mon anniversaire. Oui. Est-ce que t'as manqué ton petit copain? Oui. Est-ce que t'as manqué ton petit copain? Bon anniversaire. Ah. Hé, t'as tout petit ça. Un tout petit cœur d'amour. On va changer les lunettes. Tu que trocar esse óculos, né? E aí? Amiguinha, já vindo dormir em casa, Sofia, com o pijama da Amélie.